Tarde. Estamos aqui no estúdio, nosso bate-papo mensal presencial no estúdio do Locals, eu e Paulo Figueiredo. E, como sempre, sem script. Porque a gente chegou à conclusão que o script atrapalha, que a gente senta aqui e começa a bater papo. E a coisa vai. Uma puxa a outra, que puxa a outra. Bom, vamos antes explicar só o formato, né, para quem não sabe. Primeiro é uma hora e meia. 45 minutos, a gente... Primeiro 45 minutos, é verdade, uma hora e meia é o programa. Primeiros 45 minutos aberto em todas as plataformas, o Rumble, o YouTube do Paulo, o programa 4x4, meu YouTube censurado no Brasil, e claro, nas comunidades do Locals. E a segunda parte, o segundo tempo do programa, onde a gente reserva palavras mais carinhosas, elogiosas para figuras democratas, como ministro Alexandre, coisa e tal, fica reservado então para os nossos apoiadores do Locals. Lembrando sempre que tem links na descrição, mas você pode se tornar um apoiador do Locals, tanto meu quanto do Rodrigo, qualquer um dos dois que você apoiar, a transmissão está completa por lá. Você vai ter acesso a sempre lives exclusivas do Rodrigo, lives exclusivas minhas, análises, comentários, notícias, coisas que você não vai certamente ver na mídia tradicional, você vai encontrar direto no nosso Locals. Locals é uma plataforma que está crescendo muito, uma empresa americana que não se curva à censura no Brasil hoje em dia. Então, se você tem alguma dúvida de como se escreve, está aqui escrito Locals, né? E você tem o realpfigueiredo.locals.com, meu, rodrigocostantino.locals.com do Rodrigo. Os dois links estão na descrição, você pode apoiar qualquer um dos dois, mas se puder apoiar os dois, é sempre legal, né? Porque eu digo sempre o seguinte, Rodrigo, não é que a mentalidade para os meus apoiadores, pelo menos, eu digo o seguinte, não é que você está assinando uma revista, está apoiando para que eu permita continuar a fazer o meu trabalho. E como gratidão, eu te dou conteúdo extra. Mas ele também, que os meus nossos apoiadores, é que pagam pelo conteúdo gratuito. Exato, exato. There's no free lunch. Just, e the music is still on. Bom, tá um climazinho gostoso, jazz, mas atrapalha falar. Não, exatamente. E bom, toda vez que eu venho aqui, né, Paulo, né, a gente encontra aqui, eu brinco que o dele é um pouquinho mais caro que o meu ainda. Exato. Então a gente tá fazendo uma cartelização. Hoje eu vou ver se eu chego lá e subo o meu. Pra 7 dólares. Que aí fica 7 dólares cada um. Mas tudo... o dólar caiu, pô. O dólar caiu, tá mais barato em reais. E vamos falar do upgrade do aí, Fit. Da Fit. Calma, não se animem muito. Não há muito motivo para festejar, para ficar saltitando que nem o Randolph Rodrigues. Mas 7 dólares cada um, se você apoiar os dois, dá 14 dólares por mês. Pois dá o quê? Um lanche do McDonald's com... uma família que vai pro McDonald's. Um casal que vai no McDonald's gasta mais que... Exato. Então, assim, é o que o Paulo falou. A mentalidade é... nós estamos sendo perseguidos. Hoje a gente teve a notícia, né? O vídeo gravado pelo próprio jornalista, Alain Frutuoso. Uhum. Quero falar sobre ele aqui. Vamos falar dele, né? Quer dizer, eu não conheço realmente o trabalho dele. Vista Pátria, eu já ouvi falar e tudo, mas eu não acompanhava ele. Mas, de novo, mais um, né, que chega lá e diz assim, tô sendo preso aqui pela Polícia Federal. E o mais irônico, né, o tragicômico, a Polícia Federal não sabe o que fazer com ele. Aí liga pro Supremo, porque não há um mandado de prisão. Há uma informação de que, ó, retém, mas não tem um mandado de prisão. E o Supremo não abre antes de meio-dia. Então o cara fica nessa situação de indefinição, angustiado, gravou um vídeo dizendo, olha, vamos esperar para ver o que vai acontecer. Mas se concretizar uma prisão dessas, é mais um preso político no Brasil. Mais um. Não são poucos. Eu só fico pensando o seguinte, a legislação americana tem um negócio chamado Miranda Law, a Lei Miranda, né? Que é aquilo que todo mundo vê nos filmes, que diz que o policial, quando chega, fala: senhor Rodrigo Constantino, você está preso. Você tem o direito de permanecer, blá blá blá. A primeira coisa é: senhor Rodrigo Constantino, você está preso. Por isso. Por isso. Tem uma causa. Pelo assassinato do JFK. Rodrigo Constantino, você tem o direito de ficar calado, tudo que você disser será usado contra você no tribunal, você tem direito a um advogado, se você não puder pagar um advogado, o governo vai proporcionar esse advogado a você. E há uma discussão, inclusive, de se você puder, uma discussão que foi parar na Suprema Corte, de várias prisões que são anuladas porque o policial não leu os direitos da Miranda Law.
pro preso. Esse Alan Frutuoso, eu confesso a você que eu não conhecia o canal Vista Pátria, eu já tinha ouvido falar, eu sei que eles são de uma outra, são animais de uma outra fauna, digamos assim, são um pouco diferentes da gente, mas independente, e isso é uma coisa que vale a pena ressaltar, Rodrigo, porque muitas vezes as pessoas pensam o seguinte: esse cara, eu não conheço o trabalho dele não, tá? Mas muita gente pode dizer, esse cara é um bolsonarista doido, que tava pedindo pix, que tava se aproveitando das pessoas, não sei o que, eu já ouvi esse papo na internet. Mas isso é crime? A pergunta é, isso é crime? E se for crime, é crime punível dessa forma? Se for crime, é crime punível dessa forma? Se for crime punível dessa forma, é punível sem... Alguém pode ser detido sem a leitura dos direitos? Alguém pode... Porque como é que se chama quando forças policiais te prendem sem um mandado no aeroporto e você fica preso sem saber o motivo? É ditadura, né, Paulo? É o que disse aqui. É capanga. E isso me preocupa. A polícia, uma ala da Polícia Federal, aceitar agir como capanga de um ditador. Isso é o famoso caso Eichmann, analisado pela Hannah Arendt, né? A banalidade do mal. Ah, estou apenas cumprindo ordens. Não. Você está indo na casa de manhã de um sujeito cujo crime em Roma foi ter, supostamente, carece de provas, xingado o filho do ministro. Então, assim, você está agindo como Gestapo, como polícia particular, como guarda pretoriana do ditador, né? Do imperador. Então, é um negócio muito assustador o que estamos vendo, muito. Não, vocês imaginem a situação. O sujeito é detido no aeroporto e começa a tuitar: eu não sei porque eu tô detido, só abre meio-dia, só então eu vou saber. Aí se emite, pergunta-se pra autoridade máxima do país se é pra prender. Telefone, né? Por telefone. Não precisa de mandato. Senhor Alexandre, é pra prender esse sujeito aqui? Aí, depois que o cara tá detido, é expedido um mandado retroativo. É isso, é como aconteceu já. Já tem precedência isso. Já tem. Foi feito isso já. Já? Então, assim... Uma situação escabrosa. No caso, você estava falando do caso de Roma, que eu acho que é um caso bom da gente abordar aqui, porque até agora não tem... Foi uma coisa que não é esclarecida. Não. E toda vez que uma coisa dessas não é esclarecida, eu, Paulo, eu tenho sempre o pé atrás. Por quê? Eu tenho os dois. Porque se fosse... exatamente o que eles disseram teria vazado. Já teríamos os vídeos. A Globo não precisaria fazer desenho de quadrinho. A Globo teria imagem. Exato. Exatamente isso. E o advogado... Bom, primeiro que, em condição de anonimato, um dos delegados que acompanhou a oitiva falou comigo e disse que o depoimento do cara... Você lembra aquela história que você me contou na academia? Então, eu tinha tido uma fonte que falou, parece que ele foi... xingou a mulher do cara, falou que ia pegar... O orifício. Pegar da putinha, né? Usou pagar, o termo. Pagar. Se pagasse... E aí foi quando o cara teria feito alguma coisa. Parece e bate com um relato que você teve. Bate com um relato. Não, onde eles dizem que não houve agressão, houve um empurrão, um estacionamento. E etc. Eu digo o seguinte, até agora, os advogados afirmam que entregaram o vídeo para a Polícia Federal. A Polícia Federal resolveu dizer que o vídeo foi adulterado. Foi editado. Editado. E não tem nenhuma prova desse sentido. O advogado foi um bunda mole, porque não tornou isso público. Acreditar na Polícia Federal. Tem que viralizar. E a loucura é a seguinte: o delegado... sabe quem é o delegado da Polícia Federal que está tratando do caso? Você lembra que o Alexandre de Moraes tinha uma delegada debaixo dele que era Denise? Lembro. Essa Denise foi substituída por um outro delegado da Polícia Federal. Denise foi pro STJ e foi substituída por um outro delegado da Polícia Federal chamado Hiroshi. Adivinha quem é o delegado que está conduzindo o caso? Eu vi isso. É o próprio advogado subordinado, Alexandre. É muito escancarado o negócio. O Brasil está vivendo uma mistura de várias distopias, né? Por exemplo, esse caso do Frutuoso hoje é kafkaniano. Você entra num processo que você nem sabe por que está ali, né? Que nem o e-mail que a gente recebeu no começo do ano da Polícia Federal. Não sabia de nada do que estava sendo acusado e tudo. E você é arrastado para um inquérito ilegal. Temos também o Minority
Report com Tom Cruise, porque são os crimes que você vai cometer e nem sabe ainda. Se, afinal, essa live, por exemplo, já foi censurada no Brasil. Não, já foi censurada. Antes de começar. Já foi censurada. Você já recebeu aí o aviso. Já recebi. Que censura prévia. É, bloqueado judicialmente. Analisamos o conteúdo que não começou, não tinha começado. Analisamos o conteúdo que vocês vão falar. Que você falar. Vai falar e não gostamos. É, então tem o Minority Report. Tem, obviamente, o 1984, o Big Brother. Big Brother is watching you, né? Em todo canto. É, tem o Fahrenheit 451, que tem uma certa queima de livros também, ainda que virtual hoje em dia. Então, é uma mistura de todos esses livros de ficção que retratam, obviamente, distopias, cenários absurdos. Eu tenho aqui o Lúcio Mesquita, um dos meus apoiadores, comentando com perfeição, né? Estamos vivendo sob a batuta de um tirano. O problema é que a tirania não nasce do nada. Aqui, Paulo, eu acho importante a gente falar disso. Uhum. Quem são os culpados? Fala um pouco de Rede Globo, de elites. Eu tenho grupos de debates, né, com liberais acadêmicos e tudo. Os caras, não, o STF está esticando um pouco a corda. É esse o nível. A linha do Estadão, por exemplo. É a linha do Estadão. O Estadão segue essa. Não. Eles são o Estadão. Eles são, aliás, um deles é colunista. A tirania não vem de uma geração espontânea. Ela tem pai e mãe. É filha do oportunismo e da covardia. Assim como o malandro só existe porque existe o mané, o tirano só existe porque existem os covardes e os oportunistas. Reajamos todos, disse o Lúcio Mesquita. Eu concordo. Muito correto, completamente, né? Porque, de novo, o Edmund Burke dizia: tudo que é preciso para o triunfo do mal é que as pessoas de bem nada façam. Isso é a frase de abertura de um livro com o Bruce Willis, de um filme com o Bruce Willis, não sei o que, do Sol, como é que é o nome, meu Deus, que ele é um militar e ele acaba indo salvar. Império do Sol, não? É alguma coisa assim. Ele vai salvar a tribo africana que está sendo dizimada por outra. Não era a missão dele, era só tirar a americana que estava lá em trabalho humanitário. Mas ele fala assim: pô, se a gente não fizer alguma coisa, a gente tem poder para fazer, ferrou. É mais ou menos a linha do Sound of Freedom, que a gente estava conversando antes aqui. Quer dizer, baita filme, né, que está sendo meio boicotado, meio censurado. Podemos até falar um pouco sobre o Sound. Vamos falar um pouco do filme, vamos falar um pouco de Barbie. Que a gente não viu. Não vimos e não gostamos. Estamos igual o YouTube com a nossa. Mas eu vi a análise do Ben Shapiro sobre o filme. Não, e vários trechos. Vamos falar de Sound of Freedom e Barbie daqui a pouco. Mas você estava falando das histórias. Então, estava falando do silêncio, da covardia, culpados. Da turma que fala assim: não, mas é só o Paulo e o Constantino, eu não gosto muito deles. Não, mas o Bolsonaro também fez uns discursos, era preciso, né, uma postura mais enérgica do Supremo. Esses caras são os verdadeiros culpados pela tirania. Porque o Alexandre, sem esse aval, sem uma elite, sem a mídia por trás... Não é ele só não aval, é incentivo. Incentivo. O Alexandre ganha prêmio de brasileiro do ano, isso, ganha placa. A muralha da democracia. Ele é encontrado, enquanto ele não pode sair na rua, porque nem em Roma, porque senão ele é achincalhado, quando ele sai nesses círculos que você está falando, que são círculos de muitas pessoas do nosso grupo social... quando ele sai, ele é exaltado como o grande brasileiro salvador da democracia. É isso. Lágrimas do Sol me deram aqui. Lágrimas do Sol. Ainda bem, tem três de uma vez aqui respondendo: Lágrimas do Sol! E todo mundo falando que dia 7 de setembro vai ter manifestação nas ruas. Eu queria falar muito sobre 7 de setembro. Vamos ter que falar disso. Eu vou falar o seguinte: eu conversei com o Bolsonaro sobre o 7 de setembro, mas eu não vou falar aqui, eu vou falar fechado só para os nossos apoiadores. Perfeito. Na segunda parte. Então vou deixar 7 de setembro para o final. Eu era acusado de blogueiro bolsonarista, falei com o Bolsonaro se duas vezes foi muito. Porra, você merecia muito mais esse rótulo do que eu. O problema é que, por exemplo, eu vou contradizer o Bolsonaro no final do nosso negócio. Esse aqui é o problema de me chamar de Bolsonaro. Ele não é um grande estrategista. Eu não acho, eu digo isso pra ele, inclusive. Sim. Então, o que eu acho é que o Bolsonaro, eu gosto muito dele pessoalmente. Acho que ele foi um presidente muito esforçado pelo bem do Brasil, etc. Fez as coisas no limite dele. E eu gosto muito dele pessoalmente. Eu acho ele um cara legal. E essa garotada que ele tá traindo pro PL? O Fernando Holliday, o Pavanato? Você acha que pode ter uma... Eu tive uma discussão com uma amiga em comum nossa hoje de manhã a esse respeito. Ela tava me esculhambando eles. Uma amiga em comum nossa, ela tava me esculhambando em comum eles, poxa, digo quem é. E eu tava dizendo assim: pô, mas. Primeiro lugar, o Holliday tem. Vamos falar primeiro do Pavanato. Eu acho o Pavanato
realmente impressionante, ele é um espetáculo. Firme, ele participa do Braddock comigo às vezes. Comigo também. É, ele é muito firme. Muito articulado. É. Espetacularmente articulado. Acho ele assim... Ele era MBL também antes? Segundo acho que era, me consta, era. É. Mas até aí nós subimos juntos em carro de som do MBL. Sim, eu escrevi a orelha do livro do Kim Kataguiri. Exato. Então, assim, a proposta aparente do MBL era uma proposta boa. Sim, assim como o Partido Novo. Sim. Quer dizer, estar no início da caminhada com o João Amoedo não era um crime. Nós estivemos juntos, jantamos juntos. É, o crime é você, depois de ver o cinismo dele e o oportunismo dele, você continuar apoiando ele. Aí tudo bem, aí é complicado. Exato. Então, assim, eu acho que... Eu tenho boa impressão, não conheço o Holliday com profundidade, mas eu tenho boa impressão dele. O Pavanato eu considero mais articulado do que o Holliday. Sim. Eu acho impressionante. É um desses caras que eu olho e falo assim: caceta. Promissor. Esse moleque é promissor. Esse cara. Pode ser um novo Marcel Van Hatta. Ele é exato. Ele me lembra um pouco. Exato. Marcel. E o Marcel Van Hatta, olha aí, tá vendo? Os bolsonaristas sempre tiveram um pé atrás. Continua, muito É, porque ele é liberal, porque ele não sei o quê, ele não é leal, ele não é bolsonarista, cacete. Ele é leal aos princípios do liberalismo clássico que ele defende. E, pô, o cara, olha a voz dele, cara. Olha eu acho que, em termos. Vamos falar que é verdade. Em termos de postura, só classificando em termos de postura, entre o Marcel Van Hatta e o Bolsonaro, 10 vezes melhor a postura do Marcel Van Hatta. Você teve com ele agora? Tive. Nova York. Foi o Girão, o Magno Malta, ele e o Carlos Portinho que vieram. Conversamos bastante. Peço desculpa, Girão, se estiver assistindo, que ele me convidou para ir para Nova York entregar junto, mas não tive condição. Era importante. Eu acho que nós temos esse papel. Inclusive, eu acho que o senador Girão talvez seja assim o grande no Senado. Ele, o Jorge Seif, assim, mas em termos de liderança, de botar para diante, ele e o Jorge Seif são os dois caras que mais levam as coisas adiante. O Girão foi ele que conduziu essa denúncia na ONU. Ele tá conduzindo... Principalmente no que diz respeito ao abuso de autoridade do Supremo. Aí eu digo, isso não é a pauta mais relevante no momento? Aí fica um bando de bolsonarista atacando o cara quando eu faço entrevista com ele na minha live, porque ele é desarmamentista. Eu também acho que ele tá errado nessa pauta. No geral. Mas ele tá errado, mas isso não faz dele o nosso inimigo. Não, ele tem dois defeitos graves. A pauta desarmamentista e o fato dele ser pescatarian. Como é que fala em português isso? Quando o cara só come peixe. Ele não sabia nem disso. Tem. É um vegetariano. Eu brinco com ele que é um vegetariano. Vegetariano light. Light. É. Mas ele tem esses dois defeitos. Já fui comer na casa dele algumas vezes, sempre teve carne pra mim. Pelo menos ele é bondoso de. Não, ele é generoso de. Eu almocei com ele ontem comi carne. Ele não tem essa. Até porque sabe como é que é, né? Uma amiga da minha namorada tava de visita aqui, aí a gente ia jantar junto, ela virou e falou assim: o Rodrigo come carne? A resposta foi curiosa. Ela falou assim: hã? Eu não conheço ninguém que coma mais carne do que ele. Então é isso. Bom, nessa semana que ela respondeu isso, realmente eu tinha almoçado, jantado e almoçado picanha. Então tá tudo certo. O Girão, ele é espírita, então ele tem uma fé um pouco diferente, mas ele é um cara, assim... Até aí você é protestante, eu sou católico, tá tudo certo. Estamos mais perto do que os espíritos. mas ainda assim a minha mãe é espírita, então tá tudo certo. Agora... Eu tenho que louvar a iniciativa dele, tenho que louvar a própria presença do... Fiquei muito, muito surpreso positivamente, eu não conhecia o senador do nosso Rio de Janeiro, Portinho. Eu conhecia. Eu não fiquei, assim, positivamente surpreso, achei bacana. Parece que ele vai tentar concorrer à prefeitura do Rio, é bom para fazer ali um contraponto ao Eduardo Paes, que tá precisando. Aliás, eu nem tive tempo de checar com a própria, mas eu escutei um boato hoje, tava no Twitter de alguém lá, que eu vou até checar para ver se é verdade. Eu espero sim que a Cris Grammel estaria disposta a disputar a prefeitura lá no de Curitiba. Vamos perguntar para ela aqui. Não sei se ela vai estar agora acessível, mas seria um excelente nome, né? Ela vai estar... Você vai para Framingham também, não? Não. Você devia ir pra Framingham. Vai ter o cara, curso. Minha agenda é uma loucura. A minha também, mas pô, eu de vez em quando tenho que... Você tem com quem dividir as pequenas. Isso é verdade. Eu mas sou eu pai e mãe. Babá, mas eu não tenho babá. Tem esse meia culpa. Vai ter eu não vou no negócio do jantar da Bia Kicis porque eu não tenho com quem deixar as crianças. As pessoas não sabem disso, mas nós somos... Apesar do Xandão... Não levar isso em conta. Os dois é que são pais de família de criança pequena. Sim. Né? Essa, aliás, ontem, assim, minha filha fez uma oração à noite em favor do Xandão,
mas para ele... Bater Jesus no coração. Um cara que, assim... É comovente. Putz, já que você entrou nesse assunto... Balançou meu... Eu vou te perguntar do negócio da sua filha. Eu vou contar. Foi do filho. É, eu vou contar porque chamou atenção. Mas hoje eu fui na escola, então eu vou trazer update para quem viu meu vídeo ontem, que suavizou um pouquinho a história. Bom, o resumo da obra para quem perdeu foi o seguinte, Paulo. Isso. Ontem eu fui buscar, ontem eu fui levar o Antônio, ele virou e falou: papai, eu quero levar esse livro para a escolinha. Ele tá numa pre-K, ele começa a elementary school agora em agosto. Ele tá no K-4. Ele tá no K-4, na última, e numa escolinha privada, claro. Ele tá na Children's Carousel ainda? Porra. Não pode falar o nome? Tu vai falar o nome? Porra. Ao vivo, não dá pra pagar. Não, eu não ia falar. Mudou os donos, tem uma coisa. Não, mudou os donos. Que minhas filhas estudaram. Não, mudou os donos. Certo. Mas o que acontece? Né? Então, tudo bem, porque vai suavizar um pouco pra escola. Mas ontem eu fiquei bem upset. Ele virou e falou: papai, eu quero levar o livro. Que conhece. É. E eu, do Brasil, é verdade. E eu falei assim pra ele: pode levar, mas a gente vai ter que perguntar pra professora. Eu não sei se pode. Ele: não, já vi um menino, levou já, pode sim. Falei: eu vou perguntar. Cheguei lá, virei pra professora, falei: Miss Natalie, ele trouxe um livro. Tudo bem? Ela: claro, tudo bem, pode trazer. E tudo certo. Na hora que eu fui buscar à tarde, ela virou pra mim e falou: ah, olha só, hoje ele se comportou meio assim, esquisito. E by the way, it's a religious book. Como se tivesse dito assim, é pornografia. Aí eu olhei e falei assim, what? Minha reação deve ter sido engraçada, que eu fiz... Aí ela: no, this book, not fine. Eu falei, ok. Fiz exatamente assim, ok. E fui embora. Conversando meio revoltado, gravei um vídeo no carro. Quando eu gravei o vídeo, me chamou a atenção o seguinte: meu filho estava na frente dela. Ele virou para mim e falou: papai, por que não pode levar esse livro, se Deus é bom? Isso me marcou, Paulo. Professor tem influência. Uhum. Um menino de 5 anos, sim, olha pro professor, sim, idolatra. Autoridade, claro. É uma referência moral dentro da, claro, sala de aula. É o Alexandre de Moraes dentro da sala de aula. Ele é o imperador. Ele pode tudo. Pode tudo. Então, ele olhou para mim e falou: se Deus é bom, por que que não pode levar esse livro? Qual o problema desse livro? Qual o problema com Deus? E aí, eu fiquei mexido, gravei o vídeo. E no vídeo eu menciono um negócio que é um agravante. 3-4 meses atrás, numa feira de livros nessa escola, eu comprei um livro, foi pressa minha, mas eu comprei uns 3, então, em minha defesa, que era Brave Dave. Eu gostei, um urso, Brave Dave, comprei. Deve ser uma história legal. Não me toquei que ele tava numa posição meio esquisita, com uma flor em cima. E o Brave Dave é corajoso, porque saiu do armário e disse pro irmão que, em vez de caçar essas coisas que o urso faz, ele preferia dançar com a roupa de Rainbow. Mas na escola? Com a roupa de Rainbow. Escola de criança de 2 anos. Não, e era uma escola com feira de livro. Eu digo, na época, assim, das minhas filhas, era uma escola com viés mais conservador. É, ela é uma escola muito boa, eu não vou falar mal. Ela é uma escola não... como é que eles dizem? Não confessional? Como é que é aqui nos Estados Unidos? Não denominacional. Denomination, né? Então, o que acontece? Eu fiquei irritado com essa discrepância. O livro, by the way, é Max Lucato, chamado 100 Devotions Stories for Kids. Cara, um negócio... Nada... You can count on God. Esse é o título. Você pode contar com Deus. Nada, né, muito agressivo ou catequizante, nada disso. Doutrinário. E aí... Não tem nada no livro dizendo que ser gay é pecado. Nada. Aí, quando eu conversei com a minha namorada, ela compra essas brigas, ela é muito católica e compra essas brigas na escola, já os filhos dela são mais crescidos, já passou por isso, mas ela veio pra mim e falou: ah, Rodrigo, você devia ter reagido. Eu falei assim: ah, porra, na hora ali, eu falei... ainda bem que eu não tava. Porque às vezes até ela já foi buscar o Antônio. E eu falei assim: amanhã eu vou conversar. Ela falou: deveria. Isso, aí hoje eu conversei. Ah, foi. Virei Miss Rebecca. Miss Rebecca tá lá ainda. 2 minutos. Ela é ótima. Ela é ótima. Falei: 2 minutinhos. Fui numa sala com ela, contei o que aconteceu. Eu queria entender a princípio se era uma política da escola ou se foi a professora que lacrou. Ela virou e falou: olha, infelizmente é uma política da escola, porque nós tivemos problema... que alguns alunos levaram coisa religiosa e o amiguinho já sabe ler, porque eles já são toddlers, já estão no K-4 e tudo, já começaram a ler, e aí um pai reclamou.
E como nós somos não denomination, sei lá o quê, nós resolvemos banir qualquer conteúdo religioso, no matter what, se for muçulmano também, se for... Agora, se for a religião política, que é o socialismo, a religião política sempre passa, porque ela é disfarçada de visão de mundo secular. Progressista. Progressismo, mas é uma religião, uma seita. A seita do ambientalismo, a seita do não sei o quê. E aí eu levei o livro comigo. E levei o outro livro. Falei, mas Miss Rebecca, esse aqui eu comprei aqui. E aí? Aí ela olhou pra mim e falou, I was not aware. Obrigado por trazer minha atenção a isso. Realmente, a venda desse livro aqui numa feira não é adequada. Bom. Então eu gostei, fiz minha parte. Então assim, não vou sair demonizando a escola, mas chama a atenção, e meu vídeo deu uma viralizada mesmo, sob censura, porque chama a atenção o seguinte, nós estamos na Flórida, tem a lei aprovada do woke, e eu quero falar disso, não sei se está acompanhando o massacre que o Ron DeSantis está tomando de Biden, de Kamala Harris, por conta da mudança no currículo aqui. É um assunto muito interessante. E... estamos na Flórida, cara, não é a República Soviética da Califórnia. Quando uma professora de pre-K diz que um livro religioso não pode, you can count on God, no, caceta, puxa um dólar aí, in God we trust, tá na nota. Então isso é uma nação forjada, tá na Declaração da Independência, nos valores cristãos, primeiro documento dos Estados Unidos diz. Então a coisa tá ficando esquisita mesmo na Flórida. O resumo da obra é o seguinte, proteja seus filhos. Não, mas esse aqui era o ponto que eu acho que é o que você chamou, de toda essa conversa, e bacana, eu acho que o que você chamou a atenção mais interessante para mim foi isso que a sua namorada falou. Tem que fazer alguma coisa. Por quê? Repare, eles tiraram o conteúdo religioso da sala por pressão dos pais. Ao mesmo tempo... que se você não tivesse tomado uma atitude para chamar atenção a ela sobre esta pauta, talvez isso não tivesse entrado para ela na escola. Se outros pais quiserem levar... A moral da história é que, principalmente... Sem reação, lascou. Sim, principalmente nas escolas privadas, a pressão dos pais... Tem muito poder. É determinante. É, porque são quem paga as contas. Exato. Ó, tem um livro, Parents of the World Unite, Ian Pryor. Esse cara tá lá no condado de Virgínia, lá no condado, eu esqueci o nome, esqueci o nome do condado. Mas em Virgínia, que é um lugar bem democrata, liberal, e o condado dele também. Onde o governador foi eleito, o governador republicano foi eleito por causa da escola. Então, ele é o cara. Ele é o cara por trás. Ele é o cara que comprou essa briga, começou a chamar de Antifa Chadorné, essa turminha da vizinhança dele, riquinha, que ficava encampando essa... Pra não te pagar royalties, teoria de esquerda caviar. É, teoria racial, não sei o quê, crítica, CRT, essas baboseiras todas, né, revisionismo histórico. E foi ele que comprou a briga e criou o grupo dos pais e não sei o quê, e elegeu o procurador... E o governador. Governador. Republicanos. Em Virgínia. Então, um baita livro mostrando o seguinte. Se os pais não fizerem nada, aí nós estamos lascados. E a maioria dos pais é conservadora. Não tem a menor dúvida. A maioria... O problema não é... Não pode rezar, mas macumba sim. É exatamente isso. É exatamente isso. Não, a maioria dos pais são conservadores aqui. A maioria é conservadora. O problema é que é a tal da maioria silenciosa. E a minoria estridente, porque a minoria estridente intimida, intimida, assusta, te pega nas redes sociais. Conta com a mídia, faz conta, cancelamento, cancela. Faz cancelamento. Quer falar de cancelamento? Eu quero falar da questão rapidinho só do Ron DeSantis, que eu acho interessante. O que acontece, Paulo? O Ron DeSantis delegou a uma equipe técnica de acadêmicos a revisão do currículo escolar, universitário, por conta daquela lei que ele sancionou, anti-woke. Né? Ele tem duas legislações anti-woke importantes na escola. A primeira é a que a Disney chamou de Don't Say Gay Bill, que não tem nada a ver. Que ele só proibiu qualquer tipo de educação sexual para crianças com menos de 8 anos de idade. 8 anos, e a esquerda ficou contra. E ele tem uma legislação anti-woke que proibiu o ensino... CRT, essa coisa de... Discriminatório, na verdade. É, exatamente. Proibiu o ensino discriminatório. Exato, exato. E aí, com base nisso... A equipe, by the way, liderada por um negro, então o principal acadêmico que chefiou a equipe, um homem negro, e tem uma passagem nas diretrizes que foi o que deu a polêmica toda. A passagem diz o seguinte, gente, e eu quero trazer isso para a gente comparar com o Lula e mostrar que esses movimentos todos não têm nada a ver com minorias e sim com esquerda ou direita. A passagem diz, é possível para um escravo
durante a escravidão, desenvolver skills, habilidades particulares que serão úteis no futuro, na vida dele. É uma frase inegável, inapelável. Naquele programa The Five da Fox News, a única esquerdinha, são quatro caras sensatos e uma mulher esquerda, de esquerda, a mulher virou e falou: eu acho isso um absurdo, a frase me gerou desconforto, eu não sou negra, então não entendo a dor dos negros, mas eu sou judia. E se alguém virasse e falasse que mesmo no holocausto alguém pode desenvolver, o Greg Gutfeld, na mesma hora, virou e falou assim: você já leu o Viktor Frankl? Exato. O Viktor Frankl, exato, diz exatamente isso em Search for Meaning. Exato. Que mesmo sob condições desumanas e abjetas, você pode desenvolver espiritualidade, logoterapia foi desenvolvida nessas condições. Resumo da ópera, ninguém está dizendo que o holocausto ou a escravidão são defensáveis ou têm um lado bom por conta disso. O que está sendo dito é, mesmo na condição mais desumana e abjeta, o ser humano pode resistir de maneira resiliente e isso ser mérito dele como indivíduo e mostrar força e isso ser útil no futuro dele. É só isso. Resumo da ópera. Kamala Harris detonou o Ron DeSantis, chamando ele de racista. Joe Biden embarcou nessa, mundo, porque o Ron DeSantis ameaça. Pode ser que o Trump seja preso, né? Não sei. Podemos falar do indiciamento e do acordo do Hunter Biden hoje também para fechar a América. Eu queria falar com você sobre, na verdade, sobre impeachment de Joe Biden, Vamos falar disso. Agora, a família é muito corrupta e tá tudo escancarado. Agora já se fala abertamente de impeachment. Sim. Nós vamos chegar lá. Então, só para fechar esse caso, detonaram dizendo que o Ron DeSantis é racista porque estava defendendo o lado bom da escravidão, sendo que nem foi ele, foi a equipe liderada por um acadêmico negro. Agora, imagina o que é que aconteceria se o Ron DeSantis ou se o Bolsonaro dissessem: obrigado, África, pela produção cultural nesses 350 anos de escravidão. Quem disse isso foi o Lula. Nós estamos lidando com um negócio tão escancarado de duplo padrão, é tão podre o que essa gente faz, que esbarra até no cancelamento do Léo Lins com as frases dele da mesma forma. É porque não se trata de ideia, né? Se trata de um instrumento para perseguir a direita. É, instrumento de poder. Nada além disso. Agora, a campanha do Ron DeSantis vai mal, né? Já demitiram hoje 38 pessoas. O Juliano, meu amigo, que me levou para tirar na sexta, tá te chamando para tirar também. Ele tem um arsenal. Eu atirei com 12, com AK-47, com várias pistolas legais, com... como é que ele chama? Red Dots. Dots. O pontinho, a mira laser. Eu tenho umas coisas bacanas também. Vou atirar com ele. Eu tô devendo o meu instrutor de tiro, que é o Joaquim Valente, que é irmão do Pedro Valente. Sim. Baita academia. Ele me convidou pra fazer de graça lá. Até hoje, falta tempo. Do tiro? Mas tem até a gente da SWAT que faz. Todas as SWATs da Flórida treinam com ele. Do cacete. Eles são referentes. Ele sim treina na SWAT, ao contrário do... Cara, isso é muito engraçado. Porque ele... Nosso senador fanfarrão. Que anda com o broche da SWAT. O Marcos Duval me faz uma coisa dessa, cara. E eu acho que isso foi um pouco a razão por trás dele ser... Ele não é levado a sério no cenário. Não, ele virou café com leite. Virou. Ele é tipo... O Joel Pinheiro no mundo intelectual. Ninguém leva a sério. Deixa ele falar. É bobão, né? Ele tentou ser minha fonte uma época, mandava muita coisa, falando em primeira mão pra eu publicar, e eu ficava com os dois pés atrás, esperando. Mas olha só, justiça seja feita. E essas coisas a gente tem que sempre olhar com o pé atrás, mas objetividade. Ele tava correto em tudo que ele falou a respeito do 8 de janeiro. Sim. Ele estava lá de plantão no Senado. É. Ele viu algumas coisas. Ele viu, ele tinha o documento da ABIN, ele disse que o governo realmente tinha ciência, ele disse da questão do Lula, ele estava correto em tudo que ele falou. Então, o problema é que, às vezes, o cara ser fanfarrão, ele paga perdendo a credibilidade, né? Vamos falar agora... Impeachment do Biden. Vamos falar de cancelamento primeiro? Tá. Vamos. Antes, lembrando aqui as pessoas, primeiro que curtam os vídeos onde quer que vocês estejam assistindo. Se vocês estão assistindo os meus canais, se inscrevam no canal do 4x4. Se vocês estão assistindo no canal do 4x4, por favor, se inscrevam no meu canal de cortes Paulo Figueiredo Oficial no YouTube. Tem meu canal do Rumble também e tal. Lembrando vocês que a segunda parte dessa live, que vai começar daqui a pouquinho, daqui a uns 10 minutinhos, ela vai ser exclusiva para os nossos apoiadores no loucos.com. Essa é uma forma de gratidão. Nós fazemos essa live uma vez por mês, todo mês está tendo.
O Rodrigo produz outros conteúdos, eu produzo outros conteúdos. Essa é uma forma de gratidão aos nossos apoiadores por permitirem que o nosso trabalho continue. Que tem a ver, tem totalmente a ver com essa pauta que eu quero falar agora, que é sobre cancelamento. Sleeping Giants e o cancelamento. Ontem... Eu vi seu tweet em inglês. E é isso mesmo, a gente tem que agora denunciar para o mundo. Essa é a missão. Já que ele sendo o Alexandre... Eu gostei disso, tá? Já que o Alexandre bloqueou o meu Twitter para o Brasil, exceto os brasileiros que estão usando VPN, que todos deveriam estar nesse momento, rapidamente, aliás... Qual é a que você recomenda? Proton VPN. Se você... É muito fácil, entra no seu celular, App Store ou Google Play Store, entra lá, digita Proton, P-R-O-T-O-N, Proton VPN. Vai baixar, vai vir vai de instalar graça. O negócio, absolutamente de graça. Só clicar em Connect, pronto. Você vai ver meu YouTube, YouTube do Rodrigo, Instagram. E ainda protege dados. Alan dos Santos, não é mais protege dados, protege a sua conexão. Porque a gente está vivendo num país, e eu não ganho nada do Proton VPN para falar isso, devia até ganhar. Mas a gente está vivendo num país onde... Os caras mandam a procuradoria manda ofício para as redes sociais para saber o IP das pessoas que estavam conectadas seguindo o Bolsonaro. Então você não tem nenhum anonimato. Com o Proton VPN, você está protegido. Porque não aparece o seu IP, aparece o IP do VPN. Então você está liberado para conectar à vontade sem ter que ficar dando satisfação ao Big Brother, ao grande irmão que está te... Então, baixem Proton VPN. Mas não diz que gostou, não. Bom, você conseguiu ver o lado bom. Não o lado bom, você mostrou resiliência sob uma condição desumana. Porque eu estou dizendo isso pelo seguinte: nós vamos meter processo no Estado brasileiro no futuro. Quando esse regime cair, o que estão fazendo com a gente é absurdo. Mas você não falou do Viktor Frankl? Que até debaixo de situação adversa. Eu procuro sempre também olhar para frente. É exatamente isso que eu estou falando. O que o Alexandre proporcionou foi que eu mudasse o meu foco, o meu meaning, o meu significado, como diz o Viktor Frankl. Então, eu parei de voltar tanto para o público brasileiro e tenho me voltado a... O meu Twitter agora é só em inglês. Todo dia tem Twitter. Se o Brasil não tem muita solução lá dentro, vamos denunciar para o mundo o que está acontecendo. Para ter alguma chance de repercussão. Eu ia para Washington. Aliás, essa aqui, semana. Meu... Era para estar em Washington hoje, foi adiado. Vamos estar em setembro, conversando com os congressistas. ONU, semana passada, vamos voltar. E meus pais mandaram agora: corrupção e impunidade no Brasil preocupam um comitê de direitos humanos na ONU. Quer dizer, as coisas começam a ter repercussão. Começam a ter repercussão. Então, aos poucos, a gente vai enfraquecendo. O post do Sleeping Giants, para quem não acompanhou, o Sleeping Giants Brasil, que é aquela entidade de cancelamento, fez um pôster ontem de comemoração dos aniversários, do aniversário de 3 anos do Sleeping Giants, onde eles colocam a sua foto. Raivoso, né? Raivoso. Ah, eu tô assim na foto. A minha assim. E a Zoe Martini. E o Adrilles fazendo assim, que foi aquele episódio da despedida. Fazendo assim, dizendo: nós conseguimos desmonetizar e não sei o que esses caras. Agora nos ajude, nos apoie para a luta continuar, etc, etc. Assim, uma propaganda digna de fascistóide. Fascistóide. É um movimento fascistóide. Apoiado por Luciano Huck e companhia, essa elite toda que sempre aplaudiu. E quando criavam a conta do mundo bizarro, né, o Sleeping Giants do bem, digamos assim, era sempre banido. Sempre banido do Twitter. Não pode fazer o uso do mesmo instrumento, da mesma ferramenta contra eles. Sim. Não pode. Então eles pedem boicote, pressionam, marcam as empresas, tudo igualzinho a Chacal e Hiena fascista. E a Jovem Pan está acusando o golpe, né? Sofre e, aliás, desabou, quase acabou a verba publicitária da Secom. Zero. Nessa rodada agora, zero. Foi zero. Enquanto que a Globo leva 58% do total. A Globo levou 58% do total. A Globo levou em 6 meses o dobro proporcionalmente do que ela levava no final do governo Bolsonaro. Enquanto... Mas tem que pagar, cara. Tem que pagar o William Bonner virar e falar: Lula, você não deve mais nada à justiça. 187 entrevistas de Lula ou aliados em 6 meses, no mesmo período. Sim. Então, se você... a televisão oficial do PT. É, a televisão oficial. E o PT ingrato quer criar a própria. Não está satisfeito com a Globo. É que, no fundo, eles sabem que é uma aliança de ocasião.
é puta. É. Puta é, é o seguinte. Prostituta não dá pra amar, não dá pra se casar. Você não pode acreditar achar que ela vai, é, que você tem o maior pirulão do mundo, que ela te ama. Esse papo é pra segunda rodada. A gente tá abrindo antes. Olha só, a Bárbara, do canal Te Atualizei, acabou de me mandar aqui. Eu ia falar. Nós disso. Avisamos que não ia acabar na gente. Metrópolis, justiça manda que postagem de João Willis sobre leite, sobre o Dudu Milk, seja excluída. Justiça também determinou quebra de sigilo em dados do ex-deputado João Willis após tweet homofóbico contra Eduardo Leite. É, de novo. Não, e ontem, um juiz de primeira instância mandou prender um jornalista também, com base no precedente do Alexandre. Isso. Vocês acham, vocês são tão tolos de acharem que isso vai se limitar a nós? Pô, isso foi criado no Ocidente, isso não foi criado para proteger a direita. Isso foi criado para proteger os dois lados. Para que, se o governante for contra você, ele não possa fazer com você. O chicote muda de mão. E a campanha de desumanização da direita por parte da esquerda continua a todo vapor. O Lula acabou de tuitar. Ontem a imprensa me pediu para responder uma pessoa que tentou me atacar chamando de jumento. Uma pessoa é o Bolsonaro. Né? É a tática de não se referir. A Vera Magalhães nunca disse. Rodrigo Constantino. É a tática de, se a gente não mencionar o nome deles, eles não existem. Né? Como é que isso está funcionando para eles? Mal, né? Tem que censurar pra... Exato. Se isso funcionasse, a gente não tava aqui, né? Um animal simpático é mais esperto que alguns. O que seria ofensivo seria comparar um jumento a ele, isso sim. Ofensivo aos jumentinhos que não fazem mal a ninguém. 20 mil curtidas até agora. Quer dizer, com isso vão criando no imaginário a ideia de que você, se você começar a linchar, a empalar em praça pública um bolsonarista... Poxa vida, né? Você está protegendo a humanidade. São uns animais selvagens, são perigosos, são malucos. A desumanização em curso tem método, não é doideira, não é aleatório. Tem método. Como tem método de desarmar a população. Todo tirano fez isso, todo. Hitler, Hugo Chávez e Maduro depois continuou. Todo tirano desarmou a população e desumanizou seus adversários. Aí vem uns isentões aí, o Mário Sabino, falar os dois lados extremos, ainda com esse papinho. Quer dizer, o que Bolsonaro fez em relação a isso? Censurou, perseguiu, desumanizou o outro lado? É muito simples. Simples, tem uma prova real para o Mário Sabino, para qualquer jornalista desses amigos seus, etc. A única coisa que você precisa fazer, Rodrigo, você pergunta assim, você tem medo de falar mal do Bolsonaro? É isso. Você testa sempre quem tem poder com quem você pode ou não criticar à vontade. É só acabou. Não é uma questão... Vamos retirar a subjetividade. E nesse ponto, é por isso que eu acho que o Alexandre é mais problemático do que o Lula. É claro que o Lula, se pudesse, faria tudo que o Alexandre está fazendo. Mas o fato é que ele nunca pôde. E nós criticamos o Lula duramente, você até antes de mim, publicamente, durante anos, sem nenhum problema. Eu, inclusive, chamei a Dilma uma vez de jumenta numa reportagem... A anta, o livro do Diogo Maynard era Dilma é minha anta. Dilma é minha anta. E isso tudo era... nunca tivemos qualquer preocupação com isso. Agora, você hoje, se for jornalista, não tem um jornalista do Brasil que não tenha medo de falar determinadas coisas do Alexandre de Moraes. Exatamente. Então é isso que determina, no final das contas, exatamente, quem tem razão ou não tem razão. Porque eu fico fazendo essa pergunta para mim mesmo o tempo inteiro, como um exercício de humildade intelectual. Não, será que esse cara não tem um bom ponto? Será que realmente não são dois extremos? Claro, eu sempre tento me colocar no pé dos outros. Até como eles enxergam a gente. Exato. Às vezes alguém me acha radical na defesa de algumas ideias, mas tem que debater o ponto. Exato. E não desqualificar a pessoa e querer prender a pessoa por divergir dela. Porque, de fato, tem um componente... Todos esses argumentos, ele tem um componente verdadeiro, porque tem uma parte de pessoas que se identificam de direita, e eu falo muito sobre isso no Brasil, que elas têm as mesmas inclinações tirânicas, sim, que a esquerda. E muitos votaram no PT. Muitos votaram no Lula, tiveram uma epifania e viraram bolsonaristas com sinal, mas com sinal trocado, né? Exato. Mantendo a mesma postura. A mesma mentalidade. A mesma mentalidade binária, precisando demonizar os outros e implodir pontes, tipo detonar o Girão ou o Marcel, porque eles não são leais ou puros. Agora,
Dito isso... Vamos, na verdade, fechar para os nossos apoiadores. Fica aqui um chamado, então, tem gente pedindo no meu Locals, né? De convidar, conclamar as pessoas a irem no 7 de setembro. Você vai falar disso agora fechado. Vamos falar fechado, mas vou falar sobre o que conversei com o presidente Bolsonaro a respeito. Mas sua opinião é para ir ou não ir? A minha opinião é totalmente para ir. Eu, como eu divergia de você, lembra do 4x4? Estamos unidos agora. Hoje, eu acho que não é o MBL por trás. Mas se o MBL apoiar, ninguém vai mudar. Dane-se. Assim, hoje, eu sou até mais radical um pouco, Paulo. Eu acho que o Brasil tinha que parar. Greve geral. Sim, era o ideal. O agronegócio não produzir mais uma semente, né? Todo mundo parar. Os caminhoneiros ficarem nas garagens. Não fechem rodovia, pelo amor de Deus. O Brasil precisa parar. Para reavaliar o que está acontecendo. Só para deixar claro porque que está falando. Porque está uma sensação de normalidade. Ninguém está falando de bloqueio de estrada. Não. Ninguém está falando Ninguém está falando de cometer nenhum crime. Nenhum crime. Eu nunca... Legalmente. Nunca defendi da crime. Constituição. A FIT dando upgrade, as reformas andando, vão voltar com o PL da censura. Vão. Hoje voltar. O Globo tem uma reportagem, fez um debate o Globo. Você pode saber que quando o Globo faz um debate, é preparação. Preparação para isso. Qual foi o debate? KY. Merval Pereira, moderador, convidou o comunista Flávio Dino, o comunista Orlando Silva, relator do PL, e uma especialista da UFRJ. Painel, debate. Esse foi o debate do Globo, dizendo, e aí Brasil? Era o título. E a conclusão da Globo, logo no primeiro parágrafo, foi a do Globo. Temos que enfrentar esse assunto e regular em prol da verdade e não sei o quê. Eles querem dinheiro e eles querem censurar quem ataca a visão predominante deles. Se você não usa VPN, você está na intranet do Xandão. E muito em breve na intranet do Lula. Você não sabe, mas já existem mais de 1000 sites bloqueados no Brasil. No qualquer momento ele derruba qualquer aplicativo. Em qualquer momento ele faz o que ele quiser com o conteúdo que você assiste. Por enquanto nós temos o Locals e temos o Rumble como território livre onde nós podemos nos expressar. Mas quem garante que o Xandão não vai derrubar o Rumble e o Locals amanhã? Basta derrubar. Se você tiver com VPN, você continua acessando. Se proteja, proteja os seus dados, continue acessando, usando VPN. Há outros, há VPNs, se você quer mais funcionalidades, paga o VPN. Eu pago o Proton, pago um valor. Tem o Express VPN, que apoia o Ben Shapiro. Tem o Nord VPN, tem vários outros. Tem navegadores como o Opera, que já tem o VPN embutido. Ninguém mais tem justificativa hoje para não utilizar VPN. Bom, nós vamos agora falar de impeachment de Joe Biden, 7 de setembro, com um spoiler dizendo todos nós estamos unidos para que as pessoas não deixem de ir para a rua no 7 de setembro. Eu vou falar um pouquinho da FIT. A IS Brasil deve fazer alguma coisa aqui também, tá, para a gente ter estaremos lá. Alguma coisa em consonância com o Brasil. Nós falaremos de FIT. Vamos falar de FIT. Podemos falar um pouquinho de Israel, se der tempo, Israel, porque tá mostrando ao mundo uma visão alternativa que está desesperando a turma do sistema, né? É muito importante a reforma de Israel. Acabei de receber. Global Credit Rating Agencies punish Netanyahu Israel for judicial reform. Que coincidência, rapaz! Quer dizer, a FIT deu upgrade no Brasil e puniu Israel porque lá estão contendo a Suprema Corte. Que coincidência! Então é mais instável o país que não tem a democracia de gabinete do Xandão, né? Ou a democracia... Eu não sei se você vai querer falar de Tarcísio, mas... Podemos. A cor guardião, corte guardiã da Constituição exemplar, as democracia vibrante do Brasil... Flávia Ferronato acabou de avisar que a família avisou a ela que o Alan Frutuoso foi preso mesmo. Não sabem maiores detalhes. Vamos ver. Aguardando. Enfim, um episódio lamentável, independente, sem fazer juízo sobre o próprio jornalista, mais uma vez. O devido processo legal tem que ser respeitado para todos. Não é alguém que tem foro privilegiado, prerrogativa de foro especial. Não é... certamente não era alguém que devia estar passando por isso da forma que está passando. Se cometeu o crime, que se apure na forma da lei. Nada de mandar capanga deter jornalista para intimidar a imprensa. No final das contas, eu vou falando para vocês, só vai sobrar quem está aqui.
Eles já tentaram de tudo, tentaram extraditar o Alan dos Santos, tentaram e desistiram. Quem está fora do Brasil, nós vamos ser os únicos a continuar falando a verdade. Ele comentou sobre isso, né? Mais um jornalista preso, o Alan dos Santos, falando. Hoje foi o Alan Frutuoso. É como disse um amigo meu, estão achando que dá tempo para se preparar melhor. Tem gente fazendo viagens, pensando em vir aqui ano que vem, com calma, para ver opções. O pessoal não entendeu ainda que é uma ditadura com letras garrafais. Tá correto, Alan. Então daqui a pouco nós vamos estar como antigamente. Isso aqui que a gente está fazendo é quase aquele pessoal que ficava se encontrando nas catacumbas, rádios de ondas curtas, etc., para fugir do... Minha mãe está terminando um livro agora, Paulo, sobre a queda do regime do Ceaușescu na Romênia. Esse nome difícil, Paulo. Difícil pra cacete. Até porque não se fala assim. E ela me mandou várias passagens do livro, eu estava lendo, né? É impressionante. Uma das coisas que chamaram a atenção é o seguinte, e é uma fonte de dados... trocentos livros, entrevistas para preparar o livro. É uma escritora. É O Fim dos Sussurros, né? E, bom, ele acabou mal, ele acabou empalado, sei lá, e que enforcado. Que é uma coisa que eu acho que os nossos ditadores têm que se preocupar. Porque as pessoas estão ficando tão revoltadas que eles transbordando. Vão acabar empalados. E não é a defesa de que façam isso. É o contrário. É uma análise. Eu acho que eles deviam contar, exato, inclusive, com pessoas mais equilibradas para impedir que depois que o anzol virar, que eles terminem empalados. Escutar gente de fora da bolha deles. Porque o problema deles. Do poder é que você se cerca de uma guarda pretoriana e você só escuta aqueles seus conselheiros bajuladores, que todo mundo tem medo de falar. Quem é que tem coragem hoje de virar pro Alexandre e falar assim, ei, tá exagerando, cara, porra. Ninguém tem coragem do entorno. O entorragem dele é só gente que fica cada vez mais puxando o saco. Cara, você realmente é o cara. Então a pessoa vai ficando louca. Mas o resumo da ópera, o Ceaușescu, ele era recebido por Nixon foi visitar. O Jimmy Carter recebeu ele na Casa Branca para um jantar. A comunidade internacional abraçou o cara. Então, assim, essa coisa de o mundo, o Lula no exterior... Meu amigo, isso não quer dizer nada. Robert Mugabe foi respeitado pela comunidade. O Chaves fez declarações de que tinha um cheiro de enxofre no púlpito da ONU em Nova York, se referindo ao Bush. Então, assim... esses tiranos abjetos, nefastos... O Lula está recebendo todos os narcoditadores no Brasil como os honras de Estado. É isso. Justin, let's go just for supporters on locals. Então eu agradeço a vocês. Os links para os locals.com estão aqui embaixo. We're going just for supporters. Nós vamos só para apoiadores. No locals.com. Vamos lá. É um minutinho, né? Estamos a... Are we just on locals already? 50 seconds, okay. But it's just locals now, right? Ok. Então, nós estamos aqui já direto pro locals. Se você ainda não é um apoiador... O link está aqui na descrição, só você clicar aí também e se tornar um apoiador. Nós agradecemos muito. É o que garante a manutenção do nosso trabalho. São vocês apoiadores. E fiquem tranquilos, porque como são mais de milhão...